fall down, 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 down. She can go round, round, take you out back. Driving in the front seat, lying out flat. Once you go down, down, won't get away. But you fall down, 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 down. She can go down, down, down to the dark place deep in my mind. Girl, you're the witch, I swear it on God, don't you ruin my life. You just act hard when I'm feeling like jar, cause you know I won't bite. Dreaming of you, thrown in the brings a tear to my eye. Oh, witch, she's a hater, a demon. A hater, a demon, I don't want to deal. She's a hater, a demon. A hater, a demon, I don't want to deal. She's a hater, a demon. A hater, a demon, I don't want to deal. She's a hater, a demon. A hater, a demon, I don't want to deal. She can go ground round, round. You out back, driving in the front seat, lying out flat. Once you go down, down, won't get away. But you fall down, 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 down. She can go round, round, take you out back. Driving in the front seat, lying out flat. Once you go down, down, won't get away. But you fall down, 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 down. Jovem Manchester sem novidade. Daqui a pouco tem bola rolando no Etihad Stadium. Sejam todos muito bem-vindos. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado o Caioba, comentarista Caio Ribeiro. Vamos nessa, juntos! A Premier League segue forte e já já tem mais bola rolando para você. É Manchester City contra o Liverpool. Tô ansioso para ver a proposta das duas equipes, Villani. Vamos ver quem vai se dar melhor em campo hoje. Diogo entrega a bola, passe ruim. Sterling com liberdade, ele pode arrancar pela ponta. Sterling mete a bola na área, fica no goleiro. A cabeçada não saiu como ele queria. Facilitou para o goleiro, pegou mal. Já passou de passagem, rouba limpo sem pênalti na área de defesa. Esse é o De Bruyne, o belga. Gosta dele, Caio? Gosto muito. Para mim, é um dos melhores meio-campistas do mundo. É aquele cara que toma conta do meio de campo e tem um... Pega firme o goleiro e não larga. O goleiro entrou bem em campo, Villani. Comecinho de partida e ele já impediu que o adversário abrisse o placar. Pegou, olha o rebote. Dá nele, bom. Poderia levar perigo. O duro que a bola é muito redonda, manja. E recuperou no ataque. Cabe o cruzamento. O Liverpool trabalha de pé em pé. A marcação não deixa. Espaço na ponta aberto. O City pode aproveitar. Corta o passe dentro da área. Diogo. Eles ficam com a bola. Phil Foden defendeu, inacreditável que faz o goleiro, que ponte! Para desempatar, atenção! Gol! De quem sabe, de quem tem frieza, ele passa à frente no placar com esse gol!
Sai da defesa, aparece bem no ataque, faz e faz. Bola pro fundo do gol, Caio. Leitura correta da jogada, iniciativa. Esse é um bom jeito de surpreender. Que bela jogada. Olha aí o Pepe Guardiola. Tá mais do que satisfeito com essa vantagem conquistada. Recomeça o jogo, vai dando Manchester City. Corta a defesa. O Manchester City vai para ataque. Sterling cruza para a área. Dá o bate, limpo, legal. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Sadio Mané. E foi direto pro goleiro, defesa fácil. Entrada limpa, precisa, retoma na boa. O Manchester City pode avançar pela beira do campo, tem liberdade. Afasta mal, a bola cruzada, a bola segue viva na área. Arnold perdeu, fica sem ela. Intercepta a bola ainda com perigo. A marcação corta. Foi de carrinho, afasta a defesa. Vilani na área não pode correr esses riscos. Vai tentar armar o contra-ataque. Tá na cara do gol. Rapidíssimo, Caio! Jogada muito bem armada, Vilani. Pegou a zaga fora de posição. E aí é caixa. 1-1 no placar, jogo aberto. Pode vir, bola pra área. Afasta mal o cruzamento, tem ataque ainda. Passe ruim, direto na zaga. Liso, Kevin De Bruyne passou. Sem perigo no cruzamento, a bola vai fácil, fácil para o goleiro. Sterling, com liberdade, ele pode arrancar pela ponta. Sterling cruza para a área. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. É falta, e daí é falta perigosa. O replay está mostrando que o carrinho foi faltoso. Batida bem curtinha. Faz a defesa, Alisson. Sala! Corta o passe dentro da área. Olha o gol do Mané. Cara a cara, de peito aberto, sai o goleiro na coragem. No pé dele pega, Caio. Vilani, ele mergulhou muito bem. Tem que ter muita coragem para sair assim. Bola alçada no miolo, quero ver. Antecipou muito bem, fez o corte. Ali pode até cruzar. Bola cruzada, corta, mas não tira. Tem perigo ainda. Rápido, rápido, rapidíssimo goleiro para fazer a defesa. Quando percebeu, a bola já não estava mais com ele. Bela defesa. Final do primeiro tempo. Tudo igual até aqui. 1-1. Sadio Mané inspirado no primeiro tempo. Que noite, cara.
Caio. Ele foi. Rola a bola no segundo tempo com a saída do Manchester City. Sterling. Sterling cruza para a área. A jogada parecia ter futuro, mas o lance não dá certo. Bernardo Silva. O Manchester City vai para ataque. Pegou de voleio. Gol! De voleio sensacional, chicotada na cara dela. Reinicia o jogo, Manchester City vai ganhando até aqui. Toque é interceptado. Firmino, boa bola. Grealish. Vai descendo, vem o contra-ataque. O contra-ataque avança. Olha o gol! Gol! Da transição rápida de um time mortal. Rápido, rápido, rapidíssimo a milhão, Caio. Eles aproveitaram muito bem que a defesa estava meio bagunçada, Vilani. Belo contragolpe. O placar mostra 3 a 1. Thiago Alcântara toca, mas toca mal. O Liverpool desce pro ataque. Cruza, manda a bola para trás. Defendeu a bomba. A gente vê que o Manchester City vai mantendo a posse de bola. Claro que posse de bola não ganha jogo por si só. Mas hoje tá fazendo a diferença no placar também. A vitória. Gabriel Jesus, é só fazer. Bernardo Silva recebe. Bernardo! Gol! Bernardo Silva é o nome dele. 4 a 1 no placar, a bola volta a rolar. Boa progressão no ataque. Bloqueado, a bola sai, é escanteio. Por mais um ângulo, a gente mostra o gol pra você. Bola direto, viaja pra área. Fica no goleiro, a cabeçada não saiu como ele queria. Dá pra bater. Salvo o goleiro, pertinho, pertinho, Caio. Finalização a queima-roupa, que defesaça, Vilani. A zaga tira dali, é escanteio. A jogada parecia boa, não deu em nada. Toque errado, devolve a bola. Pode vir bola cruzada. Errou o cruzamento, vai direto na marcação. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Ainda no contra-ataque. O contra-ataque era bom, bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Avança bem, ganha campo. Bernardo Silva. Afasta a zaga, tira dali. Thiago Alcântara. Deu boa bola, bola boa para correr. No puro tempo de reação, que defesa é essa, Caio? E de muito perto. Que milagre fez o goleiro agora, Vilani. Escanteio cobrado, atenção.
direto pro gol. Bela defesa, a bola tinha endereço. Fabinho perdeu a posse da bola. Salah tem liberdade para correr pela ponta, olho nele. E de voleio, pegou, linda defesa, Caio. E estava muito perto, Vilani. Que defesa, parecia o gol certo. Escanteio, bola para a área do Robertson. Foi falta, o árbitro viu, mas deu a vantagem. Segue o City. Leu bem a jogada, intercepta a bola. É agora, Salah! Para abalar a confiança dele. É gol contra. Recomeça o jogo. 4-2. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Errou. Veio a marcação agora. Defendeu. Vai mostrando o serviço, goleiro. Bernardo Silva bate no meio, tá na área. Alisson fecha o gol. Vai descendo, vem o contra-ataque. Saiu, a reposição será em arremesso. Chega firme no lance, é arremesso. Corta a zaga, chega bem no lance. Salah sai da marcação. Ederson tava na bola. Ele tem campo para jogar, dá para puxar o contra-ataque. Muda a posse de bola. Recuperam a bola, já vem ataque. Thiago Alcântara. Salva Ederson. Subiu a placa. 3 minutos mais. Bola boa, boa bola na enfiada. Posição irregular, todo mundo viu, impedimento confirmado, volta atrasada. Faltou segurar um pouco mais o passe, o movimento da volta era bom. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Acabou! A derrota...